que pelas minhas próprias convicções a gente anda pensando e sabe onde está andando, e depois que quebra a cara, aí a gente volta para papai e volta para mamãe. Porque a nossa família passa anos nos orientando, cuidando de nós. E aí o primeiro inimigo que aparece lá fora conta uma conversinha torta e a gente deixa todo o ensinamento da nossa família que nos ama, que está na hora da dificuldade, e vai dar ouvido ao primeiro endemoniado que aparece lá na rua. Que na hora da dificuldade não estaria aí para você, o primeiro que vai embora. É o primeiro que desaparece. Mas nós fomos orientados. Eu não sei se vocês já perceberam, mas tem alguns tipos de lâmpadas que, se você desligar ela e ligar, ela não acende a mesma hora. Ela precisa esfriar para poder ela voltar a acender. Acontece muito isso com o refletor, né? Então, quando Jesus disse que depois da terceira advertência, considere a pessoa como publicano ou pecador, Jesus quer dizer, deixa ele comigo, a luz dele está apagada, apagou, não adianta mais. Aleluia. Mas eu vou dar um jeito de acender tudo. Eu vou criar situações para fazer ele entender que ele não deveria ter saído daqui. Glórias a Deus. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Tem um detalhe aqui que eu acho crucial na vida desse jovem. Existe uma diferença em não concordar com alguma coisa e se rebelar contra a ordem dada. Eu não concordo com muita coisa que acontece na igreja, mas não sou eu administrador, é o pastor. Agora daí, aí eu me senti o direito de me levantar contra a liderança, aí o negócio é mais pesado. Eu não concordar, a gente não concorda, não consegue chegar no denominador comum dentro da nossa casa, quanto mais numa igreja dela, cheia de pessoas com pensamentos diferentes. Tem coisa, irmão, que nós temos que ouvir e obedecer, e ponto final. Tem muita coisa que você não concorda com o seu trabalho, mas você está lá, cara. Não sai lá. Por quê? Precisa. Verdade. Tem gente que ama administrar a vida dos outros, mas não dá ouvido a conselho de ninguém. Mas graças a Deus que a gente está conseguindo lidar. O que não pode acontecer é a gente querer tomar a direção que não é minha, que não é sua. Se você tem uma chamada, no tempo de Deus, você vai ter a oportunidade de fazer do jeito que Deus lhe orienta. Aleluia! Aleluia. Tem gente que não manda nem em casa e quer andar. Ali, as nossas professoras vindo aulas,
que sempre está na minha lembrança, quando o estudante diz assim: quem não está preparado para ouvir crítica, não está preparado para fazer a obra de Deus. Se eu fosse hoje dar resposta desamada do que eu estou falando, minha, nem pregava para falar, minha, só não dá para falar da resposta, eu tenho mais do que fazer. Tem gente que quer aprovação. Tem gente que quer que as pessoas batam palma para ele. Aí chega no culto da igreja, em vez de dizer o que Deus manda, faz, sabe, um teatro aqui para agradar. Não crê na chamada que Deus colocou na vida dele, na vida dela. E tenta, sabe, arrumadinho, disse aquilo outro. Ei! Pare com isso! Sua chamada não começa na terra, ela começa no céu. Aleluia! Se você foi colocado nessa terra por Deus para entregar alguma coisa, para executar alguma coisa, Ele ainda se responsabiliza quando Ele designa alguém para fazer alguma coisa. O rei de Israel, o grande rei Davi, em um momento da vida dele, ele entra num declínio espiritual e ele começa a se tropeçar em si mesmo e a cometer coisas fúteis. Jogar todo o reinado e toda a honra que Deus deu a ele na honra por causa de uma mulher que não era dele. E ele faz, acontece, pinta o 7, borra o 8 e pensa que nada vai acontecer com ele. Aí o tempo passa. Quando ele está bem sentado, achando que cometeu o crime perfeito, o pecado perfeito, que ninguém ia descobrir porque ele era rei, podia mandar calar a boca de qualquer um, aí de repente chega uma visita na casa dele, bate a porta do palácio e diz assim: ô rei, eu tenho uma causa e uma situação no nosso reino que eu queria que o senhor julgasse ela para mim. Aí ele diz: pode contar, que a história vocês conhecem. Tem um rei, um homem muito rico aqui, que tinha muitas ovelhas e outro bote, que tinha um ovelho, então ele conta a história. Ele, o que deve fazer com eles? Aí Davi olha, dá a sentença e diz que ele paga 4 vezes pelo crime cometido. E Davi pergunta: quem é esse homem? Aí o profeta, sabe, o profeta de Deus? O homem que entrega, ele quer saber porque quando Deus manda, ele se responsabiliza. Aí ele diz: esse homem é você, Davi. Será que nós temos essa autonomia hoje? Ou será que as pessoas que nos envolvem são mais importantes do que o que Deus manda falar? Aleluia! Bem, irmãos? Outro foi ameaçado por uma mulher que dominava o rei Acabe e ameaçou ele, quis correr, quis se esconder, e Jesus disse: espera aí. Está pensando que eu só tenho você aqui, que não se dobrou, não se curou? Eu ainda tenho 7.000 remanescentes na terra de Israel que não se dobraram. Quantos caras, Micaías então, Miqueias, como queira, chega diante do rei Acabe. Aí diz assim, ele chega lá, primeiro Josafá vai propor uma guerra, para uma guerra, e ele quer consultar a Deus, e aí quando começa todo mundo a profetizar, está todo mundo igual, todo mundo é só bênção. Aí o rei olha assim: rapaz, que negócio é esse? Todo mundo igual, isso aí, não tem alguma nada. Aí, será que aqui não tem um profeta que seja verdadeiramente um Senhor? Aí acaba dizendo: tem uma, ele não gosta de mim. Tem uma, ele não fala nada de bom a meu respeito. Porque hoje as pessoas acham que amor é dizer o que o outro quer ouvir, não. Amar é você orientar. Amar é você, sabe, avisar o perigo que está na frente. Mesmo que a pessoa fique com raiva, nós temos o dever de avisar. Aí o rei manda trazer ele, já quer, sabe, intimidar, dar uma pancada nele. Aí ele vai profetizar que é impedir, ele deixa o outro terminar a profecia. Quando ele termina de profetizar, sabe o que acontece? A cara se menina, só dá apoiado para ele, quando ele voltar, eu vou tratar com ele. Aí o soldado pega, me ganha, leva.
Se tu voltares com vida, Deus não falou através daquilo. Aleluia. Aí sabe o que aconteceu? O rei Acabe se desfaz do soldado, vai pra guerra. Aí no momento que a guerra estava calma, o flecheiro pega uma flecha, atira sem direção. E aonde é que a flecha vai? É buscar a Acabe. Quando Deus manda, ele se responsabiliza. Aleluia. Glória a Deus. Deus, quando olha para a terra, eu já disse isso aqui, quando ele fala, a Bíblia diz que até os montes se derretem. E eu da voz, do poder, da autoridade que ele tem. Quanto mais eu e você que somos pó e cinza, segundo a Bíblia nos orienta. Louvado é o nome do Senhor. Outra coisa importante aqui. Toda doença que é diagnosticada no início, ela tem mais chance de cura. É assim? Até o câncer, que é uma doença tão terrível, quando ela é identificada no início, a chance de cura é maior. Então, tanto o jovem, filho pródigo, quanto o rapaz que foi advertido por uma pessoa que viu ele errando, foi identificado no início. Só que teve um problema. Eles não aceitaram o diagnóstico. Eles achavam que estavam bem. Mas o profeta tem que avisar. Mesmo que a pessoa não deu ouvido, temos que avisar. Temos que avisar. Temos que continuar orando. Porque o negócio não está de brincadeira. O negócio não está de brincadeira no nosso meio. A gente pensa que o negócio está de um jeito, mas quando a gente escuta alguma coisa, a gente vê que a podridão está maior do que a gente imagina. Maior do que pensamos. Coisas absurdas acontecendo no nosso meio. E a gente, ó, pouquinho fechado. Para ninguém ficar com raiva da gente. Pouquinho fechado. Para os negocinhos da gente continuar dando certo. Ei, o nosso negócio foi feito na cruz do Calvário. Nós não temos negócio nessa terra com mais ninguém, a não ser com a vontade de Deus. Aleluia. Deus! Glória, glória, glória!
nome de Jesus.